Tem muita gente de olho no aplicativo da Stepper, mas a maioria ainda não sabe como está funcionando os rendimentos, né? Quanto rende esse aplicativo? Bem, eu não posso prever o futuro, não sei como vai estar lá na frente, mas eu consigo compartilhar com vocês os resultados que eu tive até agora. Salve, salve galera! Aqui é o Vinícius Ferreiro e desde que eu comecei a utilizar ali o aplicativo da Steppen, eu venho monitorando os rendimentos diário, monitorando também os meus gastos, né? Com upgrade e manutenção do meu NFT. E nesse vídeo eu trouxe tudo isso numa planilha marcado certinho para conseguir mostrar para vocês, né? A gente vai calcular qual tá sendo o meu rendimento médio de todos esses dias e também qual o meu rendimento médio dos últimos dias para ver se mudou alguma coisa. E só para deixar claro uma coisa aqui, tá? Esse vídeo não é nenhum tipo de indicação de investimento nem nada parecido e os resultados que eu tô apresentando aqui para vocês são os meus resultados pessoais possivelmente vai ter pessoas né com resultados maiores e acredito também que algumas pessoas com resultados menores e se você está interessado nos rendimentos do jogo fique sabendo que existe a forma de ganhar também fazendo breeding de NFTs assim como no Axie Infinity né eu já fiz alguns testes aqui e basicamente vai render mais dois vídeos no canal né um passo a passo mostrando para vocês como funciona, e o outro contando uma historinha ali que foi algo bem especial e bem legal para compartilhar com vocês. E esse bridging consiste em basicamente você pegar dois tênis, né? Dois NFTs, e a partir desses dois você criar um novo, ficando assim com três, podendo vender ele no mercado ou até mesmo utilizar. E se você não quer perder esse vídeo do Bridging e muitos outros que eu ainda vou trazer aqui no canal, já se inscreve aí embaixo e também ative o sininho para você ter certeza que vai receber a notificação quando eu disponibilizar esse conteúdo para vocês. Aproveitando aqui, né? E convidar vocês a participar do meu canal no Telegram, eu vou deixar o link aí na descrição. Clica lá e dá uma conferida. Então, chega de enrolação, né? Vem comigo e vamos dar uma olhada nessa planilha. Bem, aqui já tá a planilha, né? Para vocês, a uh, primeiramente eu quero explicar aqui essa parte em verde, é os upgrades, né? Que eu fiz no meu tênis, ou seja, todas as vezes que eu subi um nível do meu tênis, isso porque meu tênis veio numa box então ele tava nível zero, né? E aí eu fiz alguns upgrades para melhorar os meus resultados e também para conseguir fazer o bridge né? Visto que eu precisa tá no nível. 5, para liberar ali a função de bridge. Bridge, como eu já expliquei, é como você junta dois tênis para fazer um terceiro, que inclusive vai ser tema no próximo vídeo do canal. Aqui em azul, tá? Eu pintei os saques, ou seja, tudo aquilo que eu tirei do jogo em token GST e já transformei em stablecoin de dólar. Então, esse é o valor efetivo que já tá disponível ali para mim na minha wallet em dólar, tá? Então, eu fiz vários saques aí, já, já vou falar sobre isso para vocês. E aqui em vermelho, tá? A manutenção, que basicamente o seu tênis tem um desgaste e se a vitória. Mentalidade dele ali cair abaixo de 50, você tem um rendimento reduzido, né? Então, depois que ele caiu abaixo de 50, eu comecei a fazer manutenções ali basicamente diárias, né? Eu gastava ele cair abaixo de 50 eu fazia a manutenção necessária. Então, esse menos 4 aqui na verdade é a manutenção de dois dias. Então, eu já somei aqui, tá? Todos os pontos em azul que são os saques efetivos do aplicativo, né? Que já tá em stablecoin de dólar. Já somei tudo e me deu um total de 226 dólares e 75 centavos, tá? Num período aí. A Aproximado de 17 dias. Na verdade, um período exato de 17 dias, né? Seriam 18 dias, mas eu não estou contabilizando o último, porque o último saldo ainda tá dentro do jogo tudo certinho. Então, 17 dias a ah, 226 dólares. Isso está me dando uma média de 13 dólares e 34 centavos por dia. Então, 13 dólares e 34 centavos é a média diária de rendimento que eu estou conseguindo desde que eu comecei a utilizar esse aplicativo. Eu levei em consideração as vendas de GST, ou seja, o valor já em USDC. Né? que é uma stablecoin de dólar, e eu tive essa média. Mas eu tenho certeza que eu conseguiria, nesse período, um resultado muito melhor, e eu vou te explicar o motivo. Então, basicamente, meus rendimentos foram baixos por causa disso aqui, ó, tá? Eu caminhava, eu conseguia 1.66, 0.92, 0.69, sendo que, na verdade, era para conseguir pelo menos aproximadamente 5 era esse valor aqui, pelo menos, aproximado que eu deveria conseguir lá no começo, né? Mesmo com meu tênis nível zero. E eu não estava conseguindo isso, estava conseguindo muito abaixo. Também teve alguns dias, ó, do dia 25. 26, 27, não tem, não tem corrida. Então não fiz a corrida, não bati a meta ali. Então, por isso que meu, minha média por dia de todo esse período tá bem baixa. Mas como está a minha média dos últimos dias, né? Com o NFT já no nível 5, mantendo as regras do NFT ali certinho, velocidade e percurso, o que seria algo mais próximo, né? Aquela pessoa que comprasse o NFT no mercado agora, já no nível 5, um nível maior, né? E conseguisse manter ali as métricas do seu NFT. Qual seria essa média? Vamos lá, olhando os últimos resultados, ó, duas energias. 7.8, né? Duas energias 8.25, duas energias 8, duas energias 8. Então podemos concluir que uma média aproximada aí seria de 8, né, dos últimos dias. Porém, nós devemos considerar também a manutenção do tênis. Tudo bem que se você comprar um Market hoje com a vida dele lá em 100%, você vai demorar um pouquinho para começar a fazer a manutenção, mas nós temos sim que considerar esse custo, né? Então vou considerar aqui 2.2 mais ou menos aí de custo de manutenção diária no seu tênis. Claro que isso tudo vai ser influenciado pelos status dele, dele, então aqui eu só tô mostrando a média para vocês. Então, 8 menos 2,2 daria um total aí de 5,8 GST ao dia, né? Já considerando realmente a manutenção ali do seu tênis, do seu NFT, vezes a cotação atual do GST. Lembre-se que eu tô levando em consideração tudo no momento da gravação do vídeo, tá? E aqui tá dando 26 dólares, quase 27 dólares, praticamente o dobro da média efetiva, né? Da minha conta. Então, os últimos dias eu tô rendendo o dobro do que eu rendi aí na média geral. Então, nessa situação específica, considerando a média de desempenho dos meus últimos dias, né, considerando a manutenção do meu NFT, considerando também a cotação atual do GST, né, eu estou conseguindo uma média aproximada de 26 a 27 dólares por dia, né? Algo que eu acredito que seja muito próximo a outro NFT qualquer nível 5 que você encontre no mercado. Lembrando, tá, que os atributos podem influenciar aí diretamente no rendimento, no quanto esse tênis vai desgastar e também em outros fatores. Eu falei um pouquinho sobre isso no meu vídeo onde eu ensino a comprar um tênis, a comprar um NFT. Eu vou deixar a playlist da Stepping agora aí no card e vocês vão lá nesse vídeo e confiram um pouquinho, tá? Lembrando que aquele vídeo também tem a timeline configurada, então você pode ir direto no tema que você quer. Saber. Tá bom, Vinícius, você já mostrou ali os seus rendimentos, os seus resultados, mas quanto tempo demoraria, né, se o cenário se mantivesse igual para recuperar esse investimento? Vai aparecer aí agora na tela também um print que eu tirei no meu celular, né, mostrando os valores no mercado no momento da gravação desse vídeo, né? E você encontra ali NFTs aproximadamente por 10,3 solanas, né? Que atualmente está dando 1.143 dólares também no momento da gravação. Eu então, fiz um cálculo aqui na planilha, né, para gente chegar ao resultado, ao payback. Que seria o tempo de retorno é, do nosso investimento Então qual o custo médio de um tênis atualmente? 1.143 dólares Eu já tinha colocado o print aí para vocês No momento da gravação do vídeo Ainda no momento da gravação do vídeo Minha média geral né, do meu NFT Está em 13 dólares e 34 por dia né? Então demoraria aí 86 dias Se eu mantivesse essa média Para recuperar o meu investimento né? No caso se eu fosse comprar agora Um tênis no mercado a esse preço Mas de acordo com a média dos meus últimos dias Aqui nesse NFT NFT, né? Que é um pouco maior, que é 5,8 ao dia, vezes a cotação atual do GST, demoraria aí 42 dias para recuperar o investimento. Esse seria o tempo de payback se tudo se mantivesse como está agora, na hora que eu tô gravando o vídeo. E pessoal, quero compartilhar aqui um pouquinho a minha opinião com vocês, tá? Na minha concepção, vai sim existir uma correção no Steppen, ele vai descer, esses valores vão mudar tanto do token GST quanto dos NFTs. A grande questão é quando isso vai acontecer. Então, aqui você você tem três possibilidades, tá? E uma delas, na minha concepção, é praticamente uma certeza, tá? A primeira possibilidade, você entrar agora, o projeto continuar subindo e você ter um lucro bem legal. A segunda possibilidade, você entrar agora, o projeto ficar lateralizando aí, você conseguir recuperar o seu investimento e até ter um lucro razoável, né? E a terceira opção, que para mim é inevitável, eu só não sei quando ela vai acontecer, haver correção no projeto e quem entrar ali logo antes da correção vai perder dinheiro. Eu acho válido se expor ao risco de um investimento, né? Principalmente quando o o risco é para os dois lados. Você tem risco de ter um bom lucro, mas também tem risco ali de ter um prejuízo. A grande questão é você ponderar esse risco, fazer o seu gerenciamento, né? Para caso venha ali uma queda que você perca esse dinheiro, você esteja preparado para isso. Então é você se preparar para todas as possíveis consequências daquele investimento. Então é isso, galera. invista naquilo que faz sentido para você e faça um gerenciamento de risco. Mas tem um investimento que o risco é zero, né? Você não precisa investir nada, então você não corre risco de nada. E esse investimento é o like nesse vídeo. E olha que ele ainda tem retornos, tá? Volta aqui na semana que vem para você ver se não tem mais vídeos aqui para você consumir mais informação sobre o mercado cripto. Então, melhor investimento que esse? Deixa um like aí, fortalece meu trabalho aqui no YouTube. Assim eu sempre vou tentar trazer mais e mais conteúdos aqui para vocês. E olha que você ainda pode dobrar esse investimento, hein? Se inscreve no canal e ative o sininho, porque assim você garante o retorno. O YouTube vai te avisar quando eu lançar conteúdos aqui e assim você não perde as próximas informações. Você curtiu o investimento? né? Galera, muito obrigado pela audiência de vocês. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo, espero que eu tenha colaborado de alguma forma para vocês. Lembre-se que também tem os comentários aí para você deixar o um feedback para mim ou alguma dúvida também caso vocês tenham. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado mais uma vez. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.